Boa tarde a todos. É o programa Gumar chegando nessa tarde para lá de especial. É uma tarde especial porque temos aí a sua companhia e isso é tão bom, tão agradável, tão maravilhoso. E a gente vai chegando falando de espiritualidade logo, logo já com vocês, vendo aí as tuas mensagens que tu envia através do WhatsApp, lendo os correios, né? Os correios digitais, né? Porque o correio, gente, falar em correio. Meu Deus do céu, ontem eu vi a mulher para fazer compra no Bourbon. Aí disseram lá para ela: ó, seu cartão está desatualizado já há 3 meses. Aí ela me ligou: ai, cadê o cartão? Tu esqueceu de me entregar? Acredite, 3 meses o correio levou para me entregar o cartão. Se você depende do Correios hoje para pagar alguma conta, vai dar problema. Recomendações do Pedro: CE, manda por e-mail. Manda por aplicativo, banco, tudo que é conta, não fica esperando. Ah, mas se eu pensei a conta não vem, eu não vou pagar, né? Como é que ele vai cobrar juro? Cobra! Porque a obrigação sua, de quem deve, é pagar as suas contas e saber onde está. Verdade? Então não vai nessa. Se o boleto não chegou, não bateu no portão, porque ele leva 2 meses para chegar. Agora eu pergunto como cidadão, a mesma pergunta que você está se fazendo: quem é que regulariza isso? Quem é que controla isso? Se não tá bom, privatiza e faz um serviço digno de concorrência com os demais. Verdade, verdade, tem que ser por aí, gente. Pelo amor de Deus. Aí chegou o cartãozinho, disse: meu amor, chegou o cartãozinho hoje. Ela disse: não é possível. Mas venceu em julho. Aí, tá aí a dica. E a gente, vamos também aí mais um trabalhinho de utilidade pública para você aí, ó. Que tem as continhas mensais, vira a quantidade de boleto frio, de mensagem fria. Eu sei que está todo mundo ouvindo isso, mas vai a dica de um consumidor: bote esses aplicativos de despesa de você lá no teu celular ou para o teu e-mail e olha bem antes de pagar, hein? Olha bem. Deu até tosse, cruz credo, né? A gente fica nervoso, né? Meu, boa tarde, Gabriel. Mas antes de chamar o Gabriel, vamos falar que o mais importante do dia de hoje é a meta ser melhorada. A meta é ser melhor do que de ontem e não melhor do que ninguém. Pense nisso e verás a tua vida mudar para melhor. Verdade. Todo dia tu cria uma meta, todo dia tu cria um objetivo e tenta ser sempre melhor do teu objetivo de ontem. Não olhando para os outros, mas olha para a tua capacidade que tu tem. Tudo para chegar lá. E eu já vou agora chamando o Gabrielito, que está aqui do meu lado. Tá? Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, pai. Boa tarde, você, telespectador do programa Algo Mais. Se esta é a primeira vez que você está assistindo, deixe salvo já na televisão, às 4h15, todo dia aqui na Rede Pampa, trazendo espiritualidade e diversidade para você. Eu, Gabriel Pedro, vou tirando a carta do dia. Vamos lá. E ela vem na força do Orixá Ogum. Olha só. Até o bichinho do Ranran pegou aqui. Vamos falar de uma propriedade. Ogum é o orixá da vitória. Ogum é o orixá que nos protege nos nossos caminhos. Eu até vou repetir. Ogum é o orixá que nos protege nos nossos caminhos. Ele é o orixá da vitória. Agora vamos falar de uma propriedade interessante, Renan. O poder da repetição. Se puder baixar a trilha um pouquinho, gente. Poder da repetição. Eu queria falar muito sobre essa questão. Muitas pessoas falam, gente. Bah, Gabriel, eu fui lá na entrevista de emprego, cheguei lá e não deu certo. Me preparei, tudo certinho, e eu vou falar sobre o poder da preparação. O poder de preparar o teu espiritual. E aí você vai pensar na questão. Pensa no Ebó, pensa no coração de mãe, pensa em se revitalizar a energia. Muitas vezes não basta a gente estudar, a gente ler, a gente aprender, executar. Muitas vezes a gente precisa que o nosso espiritual esteja preparado. Por quê? Porque quando a gente cuida do nosso espiritual, ele já vai conectar a gente com pessoas da mesma energia. Então você que é empreendedor, você que está procurando trabalho, cuide do seu espiritual. E a gente está aqui para isso, para te conectar a situações maiores que você possa imaginar que seja inalcançável. É possível, sim. Tá certo, Gabriel. E viu essa troca de tempo que tá todo mundo sinto, inclusive eu. Até vou deixar aqui pro Hermes pegar, ó, esse vidrinho aqui, é um remedinho que eu tomo. Não é remedinho, tá, gente? É uma coisinha legal. Barita composta, tá? Exato. Esse remedinho aí, há 30 anos, o Jurandir da Uxu me deu, porque eu vivia tossindo, né? Ainda costumo tossir. E a gente toma esse cara aqui, ó.
Não é remédio, tá, gente? Vale muito a pena. Por que que eu tô falando? Isso aqui é antigo que dói, daqui de Porto Alegre, tá? Mas é muito bom, tá, Emerson? Guarda pra cá. Então deixa eu parar pra não tossir. A gente pinga umas gotinhas assim na língua, ó. Que bom, né? E melhora a garganta. Então aqui, se vocês viverem com vidrinho escondido, já sabe que a Barita composta da Klein. Eu fiz propaganda e tudo, né? Mas eu acho que quando a gente lida com produtos como esse e tantos outros, né? Vale a pena, né? Vale a pena mesmo a gente falar e divulgar, tá bom? Divulgar porque coisa boa e não te traz mal nenhum. Que dá uma aliviada, mas se eu penso, não tem gostinho de cachaçinha, mas eu não posso estar tomando cachaçinha, eu prefiro estar tomando esse, né, Gabriel? Com certeza, é melhor. Faz bem, né, pai? Bom, vamos dando início ao nosso trabalho, já liberou a minha garganta, agora esquentou as cordas vocais e a gente vai falando aqui no Algo Mais para você. Olá, Pedro, gostaria de uma palavra amiga e de uma orientação tua. No ano que passou, eu perdi minha mãe e até hoje não consigo aceitar as perdas tão precoce dela. Hoje estou grávida e sonho... O sonho dela era ter um neto. Isso mexe demais comigo, como meu psicológico. Por que que a vida me deu essa rasteira? O que devo fazer para erguer energeticamente? Juliana. Bom, Juliana, vamos entender assim, ó. Perdesse a tua mãe no passado. Agora, vamos olhar no geral quantas pessoas perderam pessoas amadas. Mãe, pai, filhos, amigos, tios, sobrinhos com Covid. Foram inúmeras, inúmeras, inúmeras pessoas. Agora, se tu quer exaltar a memória da tua mãe, seja feliz. Cuida do teu filho lindamente. Cuida dessa gravidez, que a tua mãe, onde estiver, ela tá lá, ela vai olhar lá de cima. Ó. Imagina ela olhando lá de cima. Tá lá o meu netinho com a minha filha. A minha filha bem, cuidando do meu filho, não entrando em depressão. Não se afundando no buraco. Vamos entender, gente, que o buraco da depressão, só vocês podem sair. Só você. O medicamento auxilia, te ajuda. Ó, eu vou tomar um medicamento, eu te nomeio na Barita aqui, ó. Ó, de medicamento da depressão. Vou tomar Barita, tá? Passou, tá passando. Bom, a Barita, não, porque quando nós falamos da depressão, ele tá aqui dentro. Serve também isso para uma amiga minha que me ligou e está passando besteira na cabeça. Está aqui dentro. Vontade de ir à luta, vontade de respirar, vontade de trabalhar, vontade de ganhar esse filho maravilhoso, cuidar desse filho maravilhosamente bem. E a tua mãe vai estar lá nesse outro plano te olhando. Minha filha é dessa, minha filha é mulher agora. Então, isso também prova que tu tem problemas de ordem espiritual. Porque a depressão, gente, tem muito a ver, sim, com a espiritualidade. Então, para você que passa por mal do gênero, trata isso com a espiritualidade. Por que que eu falo com tanta veemência? Por que que eu falo com tanta entonação nisso? Porque há 36 anos eu cuido de pessoas com os mesmos problemas. E há 36 anos eu vejo vitórias dessas pessoas. Agora, a vitória, essa vontade para chegar na vitória, tem que começar com você. Começa com você, acorda de manhã, dorme, te alimenta bonitinho e busca trabalho, vai no salão de beleza, arruma essa cara, marca tua consulta com o Pedro de Oxum, que eu tô te esperando aqui, vamos resolver isso por uma vez toda. Tá bom, anjo? Faz isso, esse é o recado que o Pedro te dá. Pode rodar o WhatsApp. Eu só queria saber do meu casamento, tá? Continuamente nós andamos brigando muito e se tem alguma coisa por trás disso. Tem alguma coisa incomodando atrás do meu relacionamento com minha esposa, tá? Porque ela trabalha fora, então às vezes ela chega meia birrenta, brigando. E eu gostaria de saber alguma coisa assim. Tá, tudo bem, deixa ele é um homem, ele não quer ser explícito, mas aí tá claro que ele tá desconfiado. Tá desconfiado, sim. E tem bonde na linha. Eu não vou entrar no quesito se a tua mulher tem outro homem ou não. No fundo, tu não foi explícito, mas é isso que tu quer saber. Agora, que eu noto que teu relacionamento tá vivendo aí uma discordância violenta. Sentimento colocado à prova, coisas que não estão agradando nenhum e nem ao outro. Agora é hora de acertar isso, meu querido. Liga para nós, agenda um horário. Gabriel, complementa. Exato. E, amigão, o jogo pede muita proteção para sua mulher. É, exatamente.
O pai, ele falou 100% o que está ocorrendo, as questões dos questionamentos, mas agora você já parou para pensar na carga que essa... Eu vou falar essa menina. Essa menina está carregando a carga. Olha a lua representa a mulher, o livro a decisão, e a cruz representa toda a carga que vocês estão desencadeando, mas aonde realmente está, de certa forma, atingindo? A ela? Aí, Gabriel, essa é a dica de hoje, não é, gente? Liga, a gente não tem horário. Liga. Lembramos que o Ileu Xundocô continua no nosso atendimento normal. Aqui na Rua Marista, atendimento presencial de segunda a sábado, das 10 às 20 horas. Claro, lembrando que estamos obedecendo o protocolo de segurança. Mas seu peso já dá para tirar máscara? Não, eu não recomendo ainda não, gente. Usa máscara, usa o álcool, te cuida ainda, não está pronto ainda. Vem uma leva aí forte, hein, gente? Vem uma leva forte de contágio. Então, vamos nos cuidar, vamos nos prevenir para que tudo dê certo, tá bom? E breve, se Deus quiser e os orixás permitirem, breve a gente vai se livrar dessa máscara. Agora estamos, sim, obedecendo o protocolo de segurança, tá? Então, ligue a janta e horário. Mas, seu Pedro, eu quero ficar em casa, não tem problema. Liga e marca o teu horário para nós fazer uma teleconsulta. Gente, teleconsulta é um dos trabalhos que mais nós realizamos hoje. Consulta por telefone, a consulta é por telefone. Dá para fazer pelo WhatsApp? Dá. Dá para fazer por outra plataforma? Sim. É só tu dizer, olha, eu uso Instagram, por exemplo. Não, Instagram não, né? Mas o WhatsApp, tem o Skype, tem aquela outra. FaceTime. É, o FaceTime, tem vários. Aí é só dizer, olha, eu quero falar com o seu Pedro lá pelo FaceTime. A gente dá um jeito, tá? Mas o WhatsApp é até o mais utilizado. E para você conhecer mais sobre o nosso trabalho, acesse o nosso site www.oxum.com.br. 24 horas aí com você, gente. Veio uma aguinha, Gabriel. Bom, gente, vamos lá, dando sequência do nosso trabalho. Olá, Pedro. Minha mãe está na última sessão de quimioterapia para tratar um câncer de pâncreas. Ela está bem frágil e debilitada. Gostaria de saber se ela vai ter uma boa recuperação e se ela vai conseguir retornar à vida com muita energia positiva. Querida, tua mãe está se recuperando de um problema sério, tá? A reconstrução, Sibeli, ela começa pelo psicológico, a própria saúde dela. Então não espera que ela volte a ser a mulher que era, mas espera que ela conquiste isso. Eu diria que ela vai conquistar. Agora, cuidado espiritual dela é fundamental, Gabriel. Exato. E quando a gente fala de algumas limitações que ela pode passar, a gente subentende que essa doença é uma doença muito séria. Eu vou olhar aqui com vocês, eu pediria para ela cuidar muito da mãe dela. Porque aqui o jogo marca que a energia negativa, ela repercute no corpo. O Ogum, ele avisa, repercute no corpo dela. Então, se puder fazer algo para tua mãe, faz. Proteja tua mãe. Porque ela precisa estar envolta de energia positiva. Vamos subentender, quando a gente vai ao médico fazer uma tomografia, a gente tem que estar abastecido de uma boa energia. Até para que os nossos problemas de saúde sejam encontrados, apareçam. Então a gente deseja muito axé para ela, cura, e liga para a gente poder te ajudar. Um grande beijo. Tá certo aí a dica do Gabriel. Olá, Pedro, gostaria de saber por que meu rendimento do trabalho caiu. De uns tempos para cá, sinto que estou sendo alvo de inveja. Ah, olho grande é coisa terrível, né, gente? Inveja é olho grande, o que mais tem? Está espalhado em tudo. Sinto dores nas costas e não consigo ter uma noite boa de sono. O que, que os búzios dizem? E como me proteger? Ana Lúcia, do bairro Rio Branco. Deixa eu dar uma olhada aqui para Ana. Olho gordo é complicado. É, e bota gordo. Ele não está gordo, ele está fofo já, né? Tão fofo. Está forte o negócio, tu está sentindo demais, menina. Então tem que dar jeito nisso, e o Gabriel tá conferindo ali também. Olha, pai, até passou do limite o caso dela, tá? E por que que eu falo que passou do limite? Gente, algumas pessoas têm uma afinidade com o energético, algumas pessoas têm uma sensibilidade a mais que a outra. E eu vejo que essa guria tem uma luz do cara, ela tem uma luz muito forte. Então, o que que eu posso te dizer? Tu é uma pessoa abençoada, tá passando por esses momentos, pede proteção pro teu orixá. Você que tá nos assistindo, você sabia que somos todos filhos de orixás, de todos os orixás? Aqui, o que que o jogo pede? O jogo, ele fala, essa pessoa está sofrendo cortes afetivos, destina energia de alegria, de vida, saia dessa negatividade. E o Willê está aqui para te ajudar, para reconstruir tua energia, para te dar novos horizontes. Tá certo, e agora roda o WhatsApp aí para mim, por favor. Minha filha Rita está namorando um rapaz chamado Paulo.
Toda vez que ele entra dentro da minha casa, acontece alguma coisa, ou quebra, dá briga. Eu estou, inclusive, na cama, com depressão. O que que eu faço? A data do meu nascimento é 13/6/52. Bom, o que que tá acontecendo? Não vamos julgar também o namorado da sua filha Rita, tá? Achar que ele é o responsável por tudo isso. Agora, uma coisa eu não posso negar. Ele é um homem que absorve muita carga. É, tem gente que é esponja, gente. Tá passando pela rua, pela encruzilhada, no cemitério, e aqueles espíritos tudo em cima. Tudo pegando ele. Vai lá, sobe na cadeirinha, sobe no pescoço, sobe na orelha, sobe... Ele vai lá na sua casa. A sua casa, ao contrário, ela é fechada, tem muita fragilidade interior. A senhora é uma das pessoas. E a senhora também acaba virando uma esponja lá. Né? Gente, eu vou pegar aqui, eu não tô aqui com paninho, tá? Mas se tu quer ver como é que é a tua fragilidade, tu pega, é uma simpatia. Tu vai pegar um pano branco, um lenço branco, que tu use, e tu vai secar teu rosto com esse lenço branco, tá? Vai pegar o lenço branco assim, finalzinho da tarde, tá? Lá pelas 7 horas da noite, seca teu rosto, teu corpo todinho, tá? É, cobre teu rosto e tu bota esse lenço pendurado no orvalho. Deixa ela lá na rua pendurado e de manhã tu vai lá ver como é que tá isso aí, tá? Ah, gente, isso é uma simpatia poderosa, até o Augusto quer repetir ela, por sinal. Só que eu vou mostrar fazendo. Essa é uma simpatia, gente. Vocês já viram que algum... O que que eu quero dizer? Que essa simpatia do lenço, ela vai mostrar o quanto tu está sujo espiritualmente. O quanto tu tá sensível. E horas, elas revelam muito mais. A simpatia do lenço branco, vou fazer aqui para vocês, tá? Mas se a senhora quer tirar dúvida, 7 horas da noite, vai lá, passa aquele paninho no seu rosto e pendura ele na cerca e olha no outro dia de manhã. Cuidado, não vai se assustar, tu pode ver coisa que não vai gostar. Mas eu vou ensinar essa simpatia em detalhes. Agora, o caso da senhora, minha amiga, por favor, tá? Por favor. Por favor, meu bem. Cuida lá, ligue a agenda no horário, tá? Pode rodar o WhatsApp. Boa tarde, pai Pedro de Oxum. Boa tarde. Minha data de nascimento é 30 de setembro de 1956. Amanhã eu estou fazendo 65 anos. Meus parabéns. Gostaria que o pai me dissesse, me informasse. Eu estou com 3 terrenos para vender. Será que vai demorar muito para mim vender esses terrenos? Obrigado. Querido amigo, o que, que eu posso dizer assim? Primeiro, meus parabéns aí pelo aniversário, tá? E relaxa, tá saindo os teus terrenos lá. Ele está um pouquinho amarrado, mas eu vejo o Bará dizendo que vai acontecer alguma coisa positiva, Gabriel. Exato. O jogo pede para que você... Ogum e Bará, eles pedem para que você mobilize a parte energética. Vou ser bem direto. Tem tudo para vender? Tem. Tudo para acontecer? Tem. Mas, amigão, se agarra no Ogum, se agarra no Bará, faz uma proteção, uma abertura, porque o urso que aparece na jogada, ele determina que tem algumas situações que podem não ser tão provenientes para você. Então, o que a gente recomenda? Se liberar da energia ruim, pai Pedro? Tá certo, se libera da coisa ruim, que é a melhor coisa que você faz. E flui, que é uma beleza daí a venda da casa. Tá certo, sim. Tem outro WhatsApp aí pra você que manda teu recado e participa do nosso programa. Roda o WhatsApp! Boa tarde, meu nome é Grace. Minha data de nascimento é 6/11/87. Eu vim pra cá, pra Porto Alegre, e eu não sei se vou conseguir trabalho no que eu quero e vim para viver um relacionamento. E às vezes parece que eu tô vivendo um conto de fadas, mas às vezes eu fico com o pé atrás. O que que tem para mim? É, como diz, né, esmola demais, até Santos confia, né, gente? Mas assim, acho que tu tá vivendo um conto de fada e acho que tu tem que ir com calma com um conto de fada. Porque se tu veio para cá para viver um romance e tá fluindo, só vai com calma nessa hora, tá? Isso é bom para os dois, tá? Eu diria para os dois. A questão profissional, de fato, mostra aqui, Emerson. Travada é pouco, né? Mas ela está vivendo muito amor e nada profissional. Mas eu acho que dá para contornar isso, equilibrar esse contexto de amor. Acho que a questão profissional tem que agir, tá? O amor tá bom, mas lembre, cuidado, vai com calma. Gabriel. Exato. E até vou falar por etapas. O pai falou da parte afetiva. Afetiva, eu vou falar da parte do trabalho. Parte de trabalho, vamos lá, vou ler até com você. Saiu a carta do Ogum, que representa Ogum, a raposa e a residência. Ou seja,
Para você que está procurando trabalho, o Ogum ele tá fazendo referência aqui no jogo que tu tem dificuldades para alcançar essa tal situação. Então, o que é recomendado? Realmente fazer uma abertura para ela. Ela é uma pessoa que tem muitas dúvidas. Ogum é um orixá da proteção. Então, recomendo que ela se proteja sim, pai, para que ela consiga esse emprego. E a vida afetiva dela, menos dúvida e mais prática, amiga. Vai em busca da tua independência. Não deixa com que os teus sentimentos façam você desviar o seu caminho. Tá certo, Gabriel. E tem que ser por aí. Lembrando a todos vocês que estamos realizando aqui no Ele Oxinoku, finalizando, tá? O nosso projeto Casa Mais Linda, as nossas bênçãos de Oxum. Se chama Coração de Mãe. Um trabalho para te auxiliar, para te ajudar na tua caminhada. É melhorar amor, trabalho, que é o que a nossa amiguinha aí tá precisando, né, Gabriel? Vida. Fazer por onde? Fazer por onde para que a vida mude. Então, aproveite esse momento que nós estamos realizando isso, tá? E o que a gente recomenda também, gente, faz a tua consulta. Porque horas nos deparamos com problemas mais sérios, né, Gabriel? Exato. E tem que dar a avalia correta. Então, o ideal é você agendar um horário através do 3322-50, que é o nosso número, ou apontando, claro, teu celular para o nosso QR Code, que aí está no ar, para você, tá bom? Faz isso que vai ser muito bacana e a gente vai te auxiliar aí nessa tua caminhada. Gente, vamos lembrar que o nosso atendimento aqui no Ele Oxinoku, ele continua normal, ele é de segunda a sábado, das 10 às 20, com hora marcada. Para marcar o horário, você liga e toca o telefone para cá, a gente atende e já marca. Ou aponta o teu celular, é para o QR Code, agenda, você vai conversar com nossos consultores que estarão ali respondendo para ti e marcando a tua consulta. Aproveita, porque é muito bacana assim, a gente faz. E a gente está falando desse momento que ele é importante, né, Gabriel? E também dos cuidados, né? Olá, pai Pedro, tenho 80 anos. E estou com dificuldades de raciocínio. Já fomos ao médico fazer um check-up e o médico disse que está tudo bem. Só que ele fica nervoso. Está meio estranho essa carta aqui, não corrigiram, hein? Estressado e acaba perdendo a memória. O que está acontecendo com meu pai? A Bruna nos pede informação. Bruninha, assim, amor, querida amiga, o teu pai tem idade avançada, deve estar assim com algo do gênero. Agora, isso pode melhorar. O que ele precisa é fortalecer. Existe um trabalho na religião que chama fortalecimento de cabeça, tá? Para esses fins. Ah, seu Pedro, ele vai perder o Alzheimer, não vai ficar com o Alzheimer. Não, não é isso. É para ajudar ele. Vamos entender que teu pai tem 80 anos e não 30 anos, né? Bem diferente, né? São situações. E a gente tem que entender que tem que aceitar algumas doenças da velhice. Agora, procurar sempre viver com melhor qualidade. E tratando esses probleminhas que vem ao longo da vida, né, Gabriel? Mas sabe que no jogo retrata um homem com energia, com 80 anos, com energia. E aí eu dei uma olhada mas aqui. Mas ela alega isso, que quando ele fica nervoso, dá um piti nele. Exato. E aí se atrapalha. E o jogo marca um homem com energia. Aí eu olhando clinicamente, por isso é importante você fazer a sua consulta, porque ela é pessoal, ela vai aparecer o que é pra você saber. Pra este homem aqui, pai, o jogo ele tá pedindo o quê? Limpeza, ou baixa a panã dizendo limpa, porque até então ele é uma pessoa com muita energia. Essas perdas de memória, é lógico que com a idade a gente fica propenso, ficamos todos nós propensos a algumas situações, mas o caso dele é que é espiritual, pai. Aí, então, a dica nossa aí pro nosso amigo aí para resolver esse problema, tá bom? Bom, vamos dar sequência ao nosso trabalho. Tem outro WhatsApp aí, faz horas, hoje a gente tá fazendo carreirinha de WhatsApp. Roda ele aí pra mim. Sou delagiado, quer saber da minha vida amorosa. E saúde e paz. Nasci 8/4/84. Beijo alagiado, estrela ali naquela região maravilhosa ali, né? Como é que tá a vida amorosa do Galdério, alagiado? Poderia, tá melhor, Galdério. Poderia, poderia. Aqui até disse que vai dar uma melhorada, mas tá meio complicado isso aí, sabe? Acho que poderia estar melhor, Gabriel. Olha, Xangô vem dizendo... Pedindo... Essa cobra aí. Quem é que tem essa cobra aí, Gabriel? O livro... Vamos lá, vamos acompanhar o jogo. O jogo começa com esta carta aqui, que fala que ele é uma pessoa que está passando por um período de decisão. Livro, ele fala do livro da vida. Xangô, um orixá também, responsável pela vida também. Então, chegou um momento, amigo, de rever algumas páginas deste livro. Para você, a cobra, ela fala da confusão que ele passa. E quando a gente fica em meio à confusão, ficamos propensos à perturbação. Então, faço um alerta para esse amigo que está passando por um momento de decisões, de luz, onde ele precisa realmente de reflexão, cabeça muito limpa, um pensamento muito aguçado. Liga para a gente que a gente vai te ajudar. Tá certo. É a dica do Gabriel para o nosso amigo de Lajeado.
Bom, Gabriel, vamos lá então. Olá, Pedro. Tem outro WhatsApp? Então, roda o WhatsApp. Boa tarde, pai Pedro. Boa tarde, Gabriel de Xangô. Boa tarde, amigos do Algo Mais. Meu nome é Bruno Nascimento, falo do bairro Mário Quintana. Minha data de nascimento é 6 de 9 de 1988. Gostaria de saber se vocês podem jogar cartas ou búzios para mim. Eu estou sempre largando currículo, fazendo entrevista e ninguém me chama. Gostaria de saber se vocês podem ver aí se tem alguma demanda para mim, algum trabalho feito. Muito obrigado e muito axé para nós todos. Axé, meu amigo. Tá, axé. Incrível que pareça. Não estou vendo teu caminho trancado. O Barata respondendo bem. Oxum respondendo bem. Mas tem algo aqui, Gabriel. Parece que é uma coisa das almas, Gabriel, atrapalhando ele. Exato. E as montanhas, olha, acompanha comigo, tá? A gente tem a carta da chave que representa o Bará, falando dos teus caminhos. Mas o Bará, ele fala, após um certo momento que ele passa, que você passa, até pela entrevista do emprego, as montanhas, elas representam o quê? Dificuldade. Xangô é o orixá que fala da fala. A língua também é de Xangô. Você sabia que tá em casa? A fala é de Xangô. Então, pro nosso amigo, está faltando uma questão chamada finalização. Quando a gente precisa polir. Amigo, eu vou te dizer uma coisa, realmente, feitiço eu não vejo. Mas com um bom axé de Oxum e de Ogum vai te dar uma força muito. E de Xangô, sim. Porque, pai, é na finalização, é num detalhezinho que tá faltando. É no detalhe, né? É no detalhe. Então, e a vida boa sorte, muito axé, nosso amigo do Mário Quintana. Até mandando um abraço muito especial a esse bairro que todo mundo lá é 100% algo mais, né? É verdade, gente. Muita gente. Então, um beijo especial aí para esse bairro maravilhoso, bairro Mário Quintana. De todas as pessoas lá. Né? Roda aí o outro WhatsApp, dá tempo, dá tempo. Boa tarde, pai. Eu gostaria de saber sobre a minha saúde, que eu ando me sentindo mal de uns tempos para cá. Meu nome é Carmelinda Verdun, minha data de nascimento é 1 de 10 de 1964. De 64, a dona nossa amiga. Que Carmelina, você é uma pessoa forte, algum respondeu para você. Cuida dos teus sentimentos. O jogo de cartas diz que tu tá passando por um período de fragilidade, amiga. Liga pra gente, tu vai ficar legal, tu tem uma energia incrível. Agora, explora a tua energia, se prepara, se enche de energia, que a Santa Clara te abençoe. E aí, Gabriel, será que o coração de manhã dá um gás pra ela? Acho que tá precisando, né? Com certeza. Gente, aproveita pro... Tá acabando a nossa promoção Coração de Mãe. E é Coração é de Mãe. É bom, né? E barato, gente, é Coração de Mãe. Lembra lá, tá encerrando, hein? Depois vai ter limpeza de final de ano em dezembro, o que mais vai ter? Vai ter o Ebó. E o Ebó desse ano vai ser tão bacana, Gabriel, porque é o Oxum que vem governando com Xangô, com Oxalá, vem a praia com Iemanjá. Olha, gente, esse ano vai ser daqui, ó. Vai te preparando, que a gente está preparando um especial também para o final do ano. Bom, agora para você que está em casa, vem, levanta a mão para o céu, para o alto. Isso, lá para o céuzinho, assim, ó. Respira fundo, traz para o coração aquela energia do bem. Naquela vibe do amor para você que está em casa nos assistindo. E sempre lembrando, né, gente, energia positiva, fé. E na dúvida, se o Pedro não estou bem. Liga para nós, 3320-1250, é nosso telefone. Aproveita o momento que a gente está finalizando o Coração de Mãe. E a gente volta amanhã aqui na sua TV Pampa. E um beijo do Pedro. Tchau, Gabriel. Tchau a todos vocês. Até amanhã. Eu vou nas asas de um passarinho. Eu vou nos beijos de um beija-flor. Eu vou nas asas de um passarinho. Eu vou nos beijos de um beija-flor. Gente. Estou aqui numa consulta, numa teleconsulta que pode ser feita por telefone, que pode ser feita pelo WhatsApp, que pode ser feita pelo Skype, a plataforma que você quiser. Agora, quer participar e comprar uma consulta com valor muito especial, baixo, de promoção? Está ali nosso site, ó, www.oxum.com.br ou ligando para o nosso telefone 513320-1250, a gente passa todas as informações. Consulta pela manhã, consulta pela tarde, consulta à noite, a hora que você ir agendar. Então tá valendo a consulta, é só ligar pra gente.